Oi, gente, tudo bem com vocês? Tô eu aqui de novo e trazendo mais um vídeo pro canal. E assim, quem não me conhece, o meu nome é Rose. E hoje, gente, eu vou estar ensinando para vocês a fazer essa caixinha aqui, olha. Gente, muito fácil de fazer. E assim, eu espero que vocês gostem aí e que vocês curtem e não se esqueça de se inscrever no meu canal, tá bom? E vamos à lista de materiais. O que a gente vai precisar? De um EVA. Eu usei esse aqui de glitter, mas vocês podem estar usando aquele simples. Vai precisar de cola, pode ser a cola quente, a cola de silicone ou essa cola instantânea também. Tesoura, estilete. Vocês vão precisar de uma garrafa PET dessas aqui. Não pode estar amassada, tem que estar limpinha. E enfeites a gosto de vocês, tá bom? A minha intenção aqui, gente, é ensinar a caixinha para vocês, tá? Gente, primeiramente, o que a gente vai fazer? A gente vai cortar onde tá essa marca aqui, tá? Ó. Aqui e aqui tem a marca. Então, eu vou cortar aqui e aqui e acertar ela, tá? Ó, vocês podem estar cortando com estilete. Meu estilete não tá muito bom, tá, gente? Aí vocês colocam. Não pode amassar a garrafa, tá? E se amassar. Já era, tá, gente? Aí não dá pra fazer a caixinha. Ó. Vou cortar com a tesoura, porque o estilete tá ficando mais difícil. Ela não pode amassar, gente. Não pode amassar de jeito nenhum. Ó. Ó, vocês têm que cortar na marquinha certinho. Vou cortar assim. Dos dois lados, tá? Aqui também, ó. Olha, gente, eu cortei dos dois lados, tá? Agora eu vou acertar aqui, tá bom? É porque meu estilete tá muito ruim, gente. Nossa, vocês não têm noção, tá horrível. Olha, gente, dobrou. Aí vocês pegam na mesma direção aqui, ó. E dobra aqui, ó. Tá, ó. Olha, gente. Aí vocês apertam essa parte aqui com a tesoura, tá? Aperta bem assim, ó. Olha só. Formato do coração direitinho. Olha, gente, eu vou usar essa cola instantânea. Aí vocês colocam em volta dela aqui todinha, ó. Olha, gente, eu colei ela no EVA. Agora eu vou cortar ela todinha. E volto para trazer para vocês ver. Olha, gente, cortei todo em volta. Agora o que que vocês vão fazer? Vocês vão pegar o EVA, essa parte aqui do EVA, ó. Não essa aqui não, tá, gente? Essa aqui, ó. Vocês vão cortar 2 centímetros até aqui. Eu já cortei, ó. Cortei 2 tiras, tá? E a gente vai colar em volta da caixinha, tá bom? Vou passar a cola aqui todinha em volta e vou colar aqui, ó, começando aqui, ó. Por cima aqui, tá, gente? Ó, por aqui, ó. Tá? Por cima daqui, ó. Vocês podem estar colando com a cola instantânea ou a cola de silicone, tá? Ou a cola quente também. Olha, gente, vocês colam assim, tá? Por aqui. Olha, gente, tá vendo? Aí vocês vão colando aqui também, ó. Aqui vocês fazem a viradinha, ó. Passa a cola e faz a viradinha, tá? Ó. Ó. E vai passando. Ó.
Olha, gente, chegou aqui nesse finalzinho aqui, ó. Nessa viradinha aqui, vocês vêm até aqui com o EVA. Chega aqui, vocês dão uma apertadinha assim, ó. Tá? Acerta assim, ó, aperta. Vem aqui com a tesoura, ó. E corta, tá, gente, ó. Que aí vai encaixar aqui, tá bom? Olha só, aí vocês passam a cola e acerta aqui, tá? Agora, gente, vou pegar essa parte aqui e vou riscar no EVA para fazer a tampinha dela aqui, tá? Aí vocês colocam assim em cima do EVA, passa o lápis em volta e corta, tá? E eu vou trazer para vocês verem. Olha, gente, já risquei, agora eu vou cortar. Olha. Vocês cortam toda ela. Olha. E agora eu vou fazer essa parte aqui. É o mesmo processo dessa parte aqui de baixo, tá? Vocês vão pegar a tirinha por aqui também, ó. Por aqui tudinho, vocês vão colar ela. Por aqui, mesmo jeito. Olha, gente, chegou aqui nessa pontinha aqui, vocês passam a cola, mas não aperta muito não, tá? Vocês fazem assim, ó, dá uma apertadinha aqui e cola aqui, ó, tá vendo? Aí vocês vêm colando por aqui tudinho, tá? Porque se apertar muito aqui, na hora de colocar na caixinha, não vai dar para encaixar direito. Então aqui vocês não apertam muito não. Vocês faz assim, ó. Ó, igual eu fiz aqui e passa cola nessas beiradinhas aqui, ó, tá? Tá vendo? Eu dei até eu até apertei aqui um pouquinho, ó. Aí vocês colocam a cola aqui também. Vou mostrar esse pedacinho aqui mais, porque esse aqui, se vocês apertar muito, não entra, ó. Tá vendo? Ó. Olha, gente, chegou aqui, nesse finalzinho aqui, vocês fazem a mesma coisa que eu expliquei pra vocês lá embaixo. Dá uma cortadinha e cola aqui, tá? Olha, gente, fiz a tampinha dela já, tá? Olha só, caixinha já tá pronta. Agora, o que que a gente vai fazer aqui? A gente vai fazer a parte da decoração dela aqui, que isso fica a gosto de vocês, tá? Igual eu falei, vocês têm que ter bastante essas coisinhas assim, ó, para vocês enfeitar do jeito que vocês quiserem. Vocês podem estar fazendo de outra cor também, vocês podem estar fazendo com EVA liso também. Esse aqui é com glitter, ó. Então, eu não vou botar muita coisa nele não, tá? Vou botar pouco enfeite nele. Eu tenho essas bolinhas aqui, ó. E vou estar colando aqui em volta dela todinha e vou vir mostrar para vocês. Olha, gente, como eu tinha essas bolinhas aqui, então eu vou colar em volta dela todinha aqui, ó. Aí eu passei a cola aqui e vou colar todinha aqui, tá bom? Olha, gente, que gracinha que ficou a caixinha. Olha. A minha intenção aqui era mostrar para vocês como fazer a caixinha. A decoração, gente, fica a criatividade de vocês. Então, o que que eu fiz? Eu coloquei essas bolinhas, coloquei esse enfeitezinho aqui. E aqui, gente, eu fiz uma toalhinha, olha. Aqui vocês colocam ela aqui dentro. E pode estar dando de presente, tá vendo, gente? Que gracinha. E vocês podem estar fazendo também. Essa daqui era um restinho de material que eu tinha. Pode estar fazendo essa rosinha também. Que aqui eu coloquei bombons, ó. E pode estar fazendo como enfeite de mesa, que fica uma gracinha também. Aqui dentro vocês podem estar colocando bala, aquelas balinhas de leite de coco. Gente, vocês podem estar fazendo essa caixinha no tom azul, principalmente agora, pro Dia dos Pais. Vocês podem estar fazendo ela nesse tom. E olha, vai ficar linda, tá? Aí vocês podem estar colocando aqui dentro um cinto. Aí fica a critério de vocês, tá? Vocês podem estar colocando bombom. E vai ficar muito linda. Aí vocês põem essa partezinha aqui. Aqui vocês colocam botãozinho. Vai ficar lindo, tá bom? Gente, eu espero que vocês tenham gostado. E assim, se vocês gostarem, vocês curtem aí. E não se esqueça de se inscrever no meu canal.
E fica com Deus e um grande beijo.